Reunido com associações e cooperativas da agricultura familiar, deputados estaduais garantiram que estudam alterar pontos de um projeto de lei que cria regras para a comercialização de produtos oriundos de pequenos produtores. Entre os pontos debatidos, segundo o secretário de Políticas Agrícolas da FETAGRE, Adão da Silva, o que mais preocupa é com relação ao ponto de comercialização e industrialização dos produtos. A distância da produção do abate. O pequeno produtor rural, principalmente dos assentamentos, ele tem uma propriedade que não dá mais que 200 a 500 metros de distância da sua divisa. Então, ele não tem como ele produzir e industrializar fora dali, porque ele só tem aquilo ali. Então, a gente não pode comparar uma grande produção de frango aí que está sendo comercializado e industrializado pelas grandes empresas, citando aqui a Sadia, do que um pequeno produtor. A principal divergência está nas exigências do SUSAF, que é o Certificado do Sistema Unificado Estadual de Sanidade Agroindustrial Familiar, Artesanal e de Pequeno Porte. O modelo, segundo produtores e deputados, prejudica a comercialização de produtos da agricultura familiar. Basicamente, se trata do SUSAF, que é o Certificado de Comercialização, mas que traz algumas exigências, que elas são tão incumpríveis, que vai levar ao completo perecimento dos nossos agricultores familiares na questão da industrialização. O meu pai tem um frigorífico de frango caipira, em Lucas do Rio Verde, e eu auxilio ele na parte de administração, tento auxiliar, né? O que acontece é que hoje ele é limitado, ele tem uma estrutura, ele se organizou e se profissionalizou para isso durante 4 anos para conseguir estar com a estrutura pronta e hoje é limitado a vender dentro do município de Lucas do Rio Verde. Isso acaba inviabilizando a atividade. O presidente da Assembleia Legislativa, deputado Eduardo Botelho, garantiu o engajamento dos deputados. Botelho disse que vai agendar uma reunião com o ministro da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, Blairo Maggi, com o objetivo de debater mudanças na legislação federal de inspeção sanitária. O objetivo é ampliar o mercado para o pequeno produtor. Existem algumas limitações no SUSAF, especialmente barrado por leis federais, que nós não podemos ultrapassar. Então, houve essa discussão com eles aqui, vamos agora tentar paralisar o projeto aqui, esperar uma discussão com o ministro Blairo Maggi, e depois dessa discussão nós dar um prosseguimento e começar a andar com esse projeto aqui dentro da casa.